Fala para o Senhor nessa manhã. Obrigado, Senhor, pelo seu maravilhoso amor. Salmo 107, versículo 15. Fala para o Senhor nessa manhã, Senhor. Obrigado, Senhor, pelo seu maravilhoso amor por nós, por mim e por você. Fala para Deus, Salmo 107, versículo 15. Repetindo a palavra do Senhor. Obrigado, Senhor, pelo seu maravilhoso amor. Porque não fosse o amor de Deus sobre a nossa vida, meus irmãos, nós não estávamos nem aqui. Mas você sabe que Deus morreu pelos nossos pecados, né? Morreu naquela cruz por causa de nós. Se não fosse Deus, nós não estamos aqui, não, meu. Se não fosse Deus, seu maravilhoso amor por nós, nós não nem estávamos aqui hoje. Mas pela misericórdia de Deus, Deus morreu naquela cruz por causa de nós, pelos nossos pecados. E hoje nós temos que agradecer a Ele todos os dias. Tem que falar para Deus, oh, Senhor, muito obrigado pelo seu maravilhoso amor por nós. Amém? Compartilha aí, comenta, me segue.